Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a reflexão de hoje é sobre esse tema. Tenho saúde e sei pensar. Logo, tenho tudo para crescer. Então, somos felizes e na maioria das vezes não temos esta percepção. A única derrota que nos pode destruir é a morte. Com saúde, podemos perder muitas vezes, mas sempre teremos a oportunidade e a infinita esperança de vencer. Deus nos deu a vida para que possamos desfrutar deste mundo. A sobrevivência é difícil, mas todos os dias existe uma motivação para iniciar uma nova página à busca das nossas conquistas. Se temos saúde, podemos tudo: estudar, trabalhar, viajar, nos divertir. Podemos, sobretudo, galgar os degraus da longa escadaria da vida, subindo um a um devagar, mas com firmeza, sempre em direção ao topo. Com saúde, podemos cair alguns lances da escada, mas teremos força para nos levantarmos e continuarmos a escalada. Agora, com mais cuidado, ao passar de novo os degraus em que tropeçamos. Ter saúde, essa é a verdadeira percepção da felicidade e da esperança por um amanhã melhor. Que nós possamos pensar sobre isso, refletir sobre isso e agradecermos a Deus por tudo que temos na nossa vida, pela saúde que temos, né? Muito embora muitas vezes passamos por alguns desafios em relação à nossa saúde, à nossa vida, ao nosso dia a dia, mas temos sempre que agradecer a Deus para que nós possamos vencer essa escalada, dessa escadaria que nos leva a Deus. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Quero agradecer de coração a todos vocês, dizer também que amo vocês, tá? E até a próxima, se Deus assim nos permitir. Um beijinho no coração de cada um. Fiquem com Deus.